Quatro adultos e um adolescente foram levados para a Delegacia de Polícia Civil sob a suspeita de participar de delitos em Teoflotone. Equipes da Rotan de Belo Horizonte estão na cidade para reforçar as ações de enfrentamentos ao crime organizado. Drogas, arma e caderno com anotações do tráfico de entorpecentes. Esse foi o resultado de ações da PM na prevenção aos crimes, segundo o comandante. É uma resposta ao tráfico. A gente vem atuando de uma forma incisiva, retirando essas pessoas de circulação. Mas o momento é de agradecer. Essa casa foi alvo de vandalismo promovido por uma quadrilha na Rua Suécia, no bairro Felicidade. A Polícia Civil fez a perícia no local. Horas mais tarde, a PM efetuou prisões. Nós montamos toda uma força-tarefa no sentido de dar uma pronta resposta a toda a comunidade. E naquela oportunidade nós tivemos um resultado com a identificação dos autores envolvidos nesse fato delituoso, inclusive com a prisão de um desses indivíduos. E, em continuidade, ontem nós logramos êxito na prisão de mais 5 indivíduos fortemente envolvidos com tráfico, com organização criminosa, dando uma resposta a esse fato que aconteceu no dia 16. As embalagens de produtos semelhantes à maconha foram apreendidas numa festa. De acordo com o militar, era uma fachada para reunião de criminosos. O comando da Polícia Militar reforça que, em parte, o sucesso das ações de prevenção e combate a crimes em Teoflotone depende, evidentemente, de receber ou do recebimento de informações de parte da população. E isso pode ser feito de forma anônima e sigilosa. Nós não podemos permitir que o tráfico tome o nosso dia a dia, roube a paz das nossas crianças. Então, assim, a sociedade tem de participar. E esse momento realmente é de convocação de toda a comunidade para que juntos nós demos essa resposta firme ao tráfico de drogas.